Olá, sejam todos bem-vindos à TV Evangelizar para a nossa Divina Receita. Mais uma receita especial, e essa é especialíssima mesmo. Nós vamos fazer juntos hoje um cordeiro. Você não tem ideia como que ele fica. Quem já provou, é só elogios. Sabe quando termina assim e diz assim, isso está divino? Ficará divino, com certeza. Vamos embora? Vamos fazer? Sabe aquela receita que você quer muito fazer, mas você tem medo? Cordeiro, exatamente. Tem gente que fala assim, ih, faz aquela cara, sabe? E você, minha amiga dona de casa, você, meu amigo que gosta de cozinhar, de repente você diz assim, eu gosto de cordeiro, gostaria de fazer. E o receio, né? O receio de não ser bem aceito. Até quando eu discutia com a produção, que prato fazer hoje, eu falei assim, mas cordeiro, será, Olga? Cordeiro. E o bacana é que é uma carne leve, muito saudável e fica, você não tem ideia. Você não tem ideia o que fica esse cordeiro. E essa mesma receita que eu vou te passar hoje, você pode fazer com, por exemplo, um pernil de suíno, você pode fazer uma costelinha suína. Eu vou fazer uma costelinha de cordeiro, mas pode ser um carré, pode ser um pernil, pode ser uma paleta de cordeiro. O grande lance, vamos dizer assim, dessa receita é a gente olhar bem o tempero, com o que a gente vai temperar. E uma outra coisa também, não comprar em qualquer lugar. Você deve ter a sua casa de carnes, de sua preferência, né? Ele tem que ter uma boa procedência. Porque o cordeiro, por que que muita gente não gosta do cordeiro? Ah, é porque ele tem um gosto forte, porque... Bom, aí depende a origem do cordeiro. Então cuida de onde ele vem, né? E o temperinho que eu vou te mostrar hoje aqui... Porque aqui ninguém tem intenção de ensinar nada para ninguém. A gente agrega, né? A receita é uma coisa impressionante. Porque você pega de uma pessoa, daqui a pouco você agrega alguma coisa tua nela. A cozinha é uma grande alquimia, né? E a gente faz coisas deliciosas. Vamos fazer junto. Hoje, mais uma receita. Vou colocar a luva porque eu vou mexer com a carne e com os temperos. E aí vou bater no liquidificador. É super fácil, você não tem ideia. Ervas. Se você não tem, eu tenho aqui no quintal, eu cultivo, né? Então fica mais fácil. Mas você encontra em supermercado, né? Você encontra. Aqui nós temos o alecrim, a cebola, cebolinha. Só que essa cebola é realmente parece, é uma coisa impressionante a beleza dessa cebola. Aqui eu tenho ramos de manjericão, sálvia. Sálvia é muito importante. Essa folhinha danada aqui, eu ainda um dia vou fazer uma pauta sobre esse assunto. Tem gente que já me falou, quem entende de plantas, né? Que quem tem um pé de sálvia em casa tem uma verdadeira farmácia. E para a gente sempre colocar sálvia numa jarra de água, deixar na geladeira e tomar, que faz muito bem. Então, e a sálvia é maravilhosa. Então, sálvia não pode faltar, tá bom? Então, aqui nós temos o alecrim, manjericão, a sálvia. Já coloquei aqui sal, tá? Sal. Pimenta. Pimenta. Qual pimenta que eu uso? Essa aqui, ó, gente. Deixa eu mostrar pra você, ó. Essa pimenta rosa, que eu chamo de rosa, ou você também pode conhecer como pimenta de cheiro. Isso aqui dá pra usar em vários pratos. Ela fica simplesmente divina. Então, você coloca um pouquinho dela, depois deixa alguns grãos inteiros, também fica muito bom. Vamos colocar um pouquinho de vinho? Qual é a medida do vinho? A medida do vinho, ela é mais ou menos a medida, o tanto de carne que você vai usar. Porque se é mais carne, você vai precisar de mais vinho, né? Eu já coloquei aqui dentro dois copos desse. Vou colocar mais um, três. Tô usando esse copo tipo americano, que é um copo super fácil. E a gente geralmente tem esse tipo de medida em casa. Porque quem é profissional na cozinha, tem aquelas medidas todas, né? Mas você... Eu também não sou profissional na área. A gente usa o copinho, esse copinho americano, e fica tudo bem, tá? Nós somos cozinheiras, cozinheiros, né? Nossa, como a gente tem cozinhado, né, gente? Muito. Vamos bater. Vamos ao vinho. Você vai dizer assim, que vinho eu uso? Um vinho seco, tinto seco, né? Não pode ser vinho suave. E o vinho é aquele vinho que você bebe. É um vinho de boa qualidade, tá? Não vai comprar um vinho assim, um vinho qualquer.
que ele que vai aromatizar todo o teu prato, sabe? Então tem que ser um vinhozinho gostoso, tá bom? Agora vamos aqui, vamos pegar o nosso cordeiro, uma vasilha com tampa, porque os aromas vão ficar presos aqui, né? Literalmente presos. E isso vai para a geladeira. Então você quer fazer cordeiro amanhã. Você faz no mínimo 12 horas ou até 24 horas antes. Deixa um dia antes lá, um dia e meio, que não tem problema. Aí você vem e despeja. Tá tudo pronto aqui o tempero. E despeja sobre o cordeiro aqui dentro da sua vasilha. Tá? Agora vão entrar mais alguns temperos que eu gosto de colocar esses inteiros, sabe? Ó, aí você vem, tá tudo lavadinho. Isso fica muito saboroso, gente. E fica bonito. Fica bonito e gostoso. Agora você vem, ajeita bem aqui. Vê se todas as partes fica cremoso, né? Fica um tempero bem cremoso. Pronto, ó. E agora ele volta pra geladeira. Pode fazer, aqui é costela, pode fazer o carré, como eu te falei, o lombinho, pode fazer o pernil, fica ótimo. E também o suíno, o mesmo tempero, fica muito bom. Como é que você vai servir isso? Você pode servir com arroz branco, purinho, porque ele tem muito tempero, então não tem necessidade de você fazer um arroz temperado. Uma salada de rúcula cai muito bem aqui, o alface mesmo. E também pode servir com batatas. Eu vou mostrar para você já já, ele prontinho, e batatas assadas. E vou dizer como que você pode fazer uma batata assada super fácil. E sabe aquela receita que você faz assim e todo mundo elogia? E você não esquece, né? E dona de casa ama um elogio na cozinha. Nunca deixe de elogiar, viu? Por favor. É um elogio. Porque o que acontece com a dona de casa, com a mãe, né? A gente coloca, né, a comida na mesa, apesar de que a gente está tão carente dessa reunião hoje, né? E de casa cheia, enfim. E a gente coloca assim na mesa e nem come no primeiro momento. Mãe não come no primeiro momento. Observa isso. Ela fica olhando a carinha das pessoas. Olha a Camila, olha a cara da Camila, olha a cara do Marcelo, do Gustavo, do Serginho. Dá uma olhada na carinha deles. Né? E aí vem as caras e bocas, né? Aquela coisa. Delicioso. É isso. Quem cozinha quer exatamente isso, né? Aquele aroma que... E realmente, parece que é um aroma que vai pro cérebro, né? Você vai ver esse cordeiro daqui a pouquinho prontinho pra você. Eu vou mostrar pra você como que eu enforno o cordeiro, porque ele assa no líquido todo que ele ficou lá marinando, tá? Eu não perco esse líquido. E pra isso a gente vai fazer um envelopinho. Não é bem envelope, né? Mas é um pacotinho. Já coloquei o papel aqui na forma, né? Só pra apoiar, né, gente? Pra apoiar. Aqui tinha um pedaço de matambre que eu nem mostrei pra você antes, mas não tem problema. Que eu cortei. Ó, olha que costela linda que ficou. Bem temperada, né? Assim. Agora a gente coloca esses temperos aqui em cima. É, sabe aquela receita assim que você diz, não tem como isso não ficar bom? Porque ele vai cozinhar, né? Aí eu venho aqui. Ó, faço assim aqui. Você pode até transportar, ó. Isso aqui é uma beleza. Quanto tempo de forno? Eu deixei no fogão a lenha, por conta que é mais lento, né? Eu deixei 3 horas. É, porque eu coloquei lá, tinha fogo no fogão, que eu fui fazendo outras coisas, e deixei ele assando. Mas 2 horas é o suficiente, ele já fica bom. E aí, nós temos um pronto aqui para você. Olha que beleza isso. Depois... Tem um aroma aqui que você não tem ideia. Tá saindo um aroma daqui. Você sabe do que eu lembrei agora? Gente do céu. Eu lembrei de uma matéria que eu fui fazer...
Campo Mourão é que faz o cordeiro no buraco, né? Ficou bem parecida, assim, a textura dele aqui, ó. Nossa, que coisa linda isso. Eu nem vou usar a tábua porque é muito líquido. Vou cortar aqui, ó. Imagina, você pega, ó. Só cuidar pra não... Aí você diz assim, como é que eu vou servir isso? Peraí, deixa eu já botar a batata aqui pra você ver. Como é que eu fiz a batata? Ó. O que eu fiz nessa batata? Peguei a batata com casca e tudo, lavada, cortei ao meio, coloquei numa tigela, coloquei um pouquinho de sal, bem pouco, pimenta moidinha, depois a pimenta eu moí em cima aqui, e coloquei uma ponta de colher de colorau e azeite de oliva. Misturei bem com as mãos e dispus as bonitinhas na forma e pronto. Tá, ó, quer ver? Ó, tá desmanchando tudo. É o carneiro no buraco, viu? Vamos lá pra Campo Mourão fazer o cordeiro no buraco? Aí você não quer o temperinho? Você tira. Mas realmente ele desmancha, ele simplesmente desmancha. Dependendo do seu forno, porque assim, cada um tem um tipo de forno, né? Ou você tem o forno a lenha, ou você tem o forno a gás, ou forno elétrico. Eu não sei qual forno que você vai fazer. Então, você vai saber do teu forno. Ah, essa batata, gente, é legal, porque a gente pode comer essa batata com a mão, sabia? É, assim, ó, por exemplo, você faz de aperitivo também. Muito bom. Desmanchando o nosso cordeiro. É isso, gente. Lembrei lá de Campo Mourão do carneiro no buraco. Só que naturalmente eles colocam outros temperos. Eles colocam, que eu lembro, as cebolas inteiras, pimentão. Mas isso aqui tá muito bom. Mas é assim, eu preciso. Depois que a galera prove, pra ver se eles gostam. E a batata você come assim também, ó. Combinação perfeita. Às vezes, você quer fazer uma comida que nem precisa de faca. Esse é mais ou menos o tipo da coisa, que nem precisa de faca. Porque a carne tá se desmanchando, tá bom? O que que a gente vai fazer outro dia? Eu não sei. Porque a nossa cabeça... Só pensa em comida. E a gente já fica pensando, qual será a próxima receita? Que tal você mandar pra gente uma receita que você goste, né? E que você quer que a gente faça aqui. No rodapé da tela está aparecendo o endereço da nossa produção. Você manda pra cá e aí a gente vê se tem todos os ingredientes. Outro dia uma amiga falou assim, ah, eu quero que você faça uma receita nossa tradicional pernambucana. Eu falei assim, bom, se de repente a gente tiver todos os ingredientes aqui, a gente se vira e faz. Então manda pra gente compartilhar. Por quê? A gente adora compartilhar receita gostosa, não é? Ah, manda pra cá que eu vou ter o maior prazer em fazer. Super beijo, obrigada por hoje e até o próximo encontro.